Pessoal, bem-vindos a Coisas da Nice. Eu sou a Nice, muito prazer. E hoje nós vamos conversar sobre temperatura e descobrir qual é a sua melhor temperatura de cores. Se são cores quentes ou se são cores frias. Então, pessoal, o que que determina cores quentes e cores frias? São as adições de cor, né, nessas duas temperaturas. Cores mais frias, elas têm mais adição de azul, enquanto cores mais quentes, elas têm mais adição de amarelo. Então, todas as cores frias, elas acabam tendo na sua composição um pouco mais de tonalidade azul. Então, elas acabam puxando um pouco mais para o azul, né? Mesmo os tons que não são necessariamente azulados, eles tendem a puxar mais para o azul. E tons quentes, eles tendem a puxar mais para o amarelo, para o alaranjado. Então, mesmo um tom de rosa, quando ele é quente, você vê que ele parece que tem realmente mais adição de amarelo ali, sabe? Ele não é tão azulado, ele tem uma vibe um pouco mais laranja, um pouco mais amarela. Só que é necessário a gente pensar o seguinte, que existem tons de amarelo que são mais frios e existem tons de azul que são mais quentes, justamente por conta dessa adição de cores. Existem tons de azul que eles têm mais adição de amarelo, tanto que eles são azuis ali, que eles são até um tanto esverdeados, sabe? E amarelos, mesma coisa. Existem alguns tons de amarelo que eles têm mais adição de azul, então eles ficam um amarelo que ele é quase um verde, né? Então a gente vê essa inversão aí dessas duas cores por conta da adição mesmo. E como que a gente faz esse teste? É muito simples. A gente vai pegar dois tecidos. Mais uma vez eu peguei aqui peças do meu próprio guarda-roupa. E você pode pegar qualquer tecido que tenha essas cores que eu vou mostrar aqui pra vocês, tá? Vocês podem pegar lençol, cortina, toalha de mesa, blusa da mãe, do namorado, fronha de travesseiro, enfim, gente. O importante é que tenham essas cores aqui, tá? A gente vai pegar um tecido laranja. Por que o laranja? Porque o laranja não tem erro. O amarelo, como eu falei pra vocês, ele pode ser quente ou frio. Então, pode ser que ali, sem muita experiência, você pegue um tom de amarelo mais frio. E aí, você não vai ter um resultado tão fiel. Então, pega o laranja, porque o laranja, com certeza, é uma cor mais quente, tá? E você também vai pegar um tom de azul que não tem a adição de amarelo, né? Esse azul, por exemplo, é um azul royal, ele é um azul bem brilhante, inclusive, mas aqui a gente não tá vendo essa questão de intensidade, é mais a questão da cor mesmo, mas tenta pegar um azul assim. Eu costumo dar o exemplo de um azul que seja mais puxado para o violeta, que com certeza é um azul que vai funcionar, né? Se você pegar um azul turquesa, né, um azul ali mais no meio do caminho, o resultado pode ser um pouco impreciso. Já com um tom de azul, que ele seja bem frio, e um tom de laranja, que já é um tom bem quente, as chances de dar errado são bem menores, tá? E aí você vai colocar do mesmo jeitinho que eu já tô ensinando aí em outros vídeos, você vai colocar os tecidos, e você vai verificando, né, qual é a cor que melhor funciona para você, né? Se você já assistiu os outros vídeos, você sabe que o ideal é fazer esse teste em luz natural, sem maquiagem, de frente para uma boa janela ou porta que tenha bastante luz entrando ali, né? Com um espelhinho na sua frente para você ver bem direitinho. Nada de ficar usando tela de celular, porque quando você não tem experiência com a câmera do celular, você acaba se enganando, porque a câmera do celular, ela tem ali um ajuste de cor, né? Então pode ser que nesse ajuste você acabe não vendo as coisas como elas realmente são e pode ser que o resultado fique impreciso. Então o ideal é que você faça olhando mesmo no espelho. E como você vai saber as cores que melhor funcionam para você?
É muito simples, você vai ver as cores que realçam as suas características que você quer mostrar, né? Que você quer que fiquem ali aparentes, e as cores que realçam as características que você, na verdade, está querendo esconder. Por exemplo, existem algumas cores que, quando a gente usa, parece que naturalmente os nossos lábios ficam mais vermelhos, o nosso rosto fica mais coradinho, parece que as olheiras elas dão uma sumida ali, meio que dá uma disfarçada nas linhas de expressão. Então parece que o seu rosto fica mais saudável, com mais glow, né? Mais iluminado, mais bonito, mais corado. Já tem outras cores que acontece o oposto. Parece que as cores elas ressaltam olheiras, manchas, espinhas, acne, linhas de expressão, rugas, enfim. Parece que quando você coloca aquela cor ali, você fica mais abatida. Parece que seus lábios ficam mais pálidos. Então você sabe que aquela cor ali ela não funciona para você. Então você vai ver qual dessas duas cores aqui que você selecionou, né, que você tá fazendo o teste, qual delas que vai trazer o melhor do seu rosto, o melhor da sua pele, e qual delas que vai deixar a desejar, que vai deixar a sua aparência ali talvez um pouco mais pesada, um pouco mais cansada. É isso que você tem que reparar. E como eu já falei em outros vídeos, tem gente que não é tão afetado por essa questão de cores quentes e cores frias, mas no geral, todo mundo é minimamente afetado por essa característica. Então é muito comum que nós vejamos pessoas que muitas vezes elas têm ali uma característica muito forte de tom quente ou tom frio, mas existem algumas pessoas que são neutro quente ou neutro frio. Isso significa que vai ter um resultado, mas vai ter um resultado menor. Então, esse teste, ele é bem mais comum da pessoa realmente conseguir ver de forma mais intensa ou menos intensa algum resultado. Então, diferente dos outros testes que eu já mostrei aqui, que pode ser que dê alguma diferença e pode ser que não dê diferença, esse teste da coloração quente e fria, ele tem muito, muito mais chance de dar um resultado legal aí na sua pele, para você ver se a sua pele ela é quente ou ela é fria. E mesmo que não dê uma diferença tão intensa assim, vai dar aí alguma diferençazinha, o que pode significar que a sua pele é neutra quente ou neutra fria, que é o meu caso. A minha pele, ela tende a ser neutra quente. Ou seja, não dá uma super diferença, mas dá uma diferençazinha ali na hora que eu tô fazendo. Além desse teste de cores quentes e frias, né, de temperatura, eu também tenho outros testes aqui no meu canal. Se você tiver interessada, dá uma olhadinha, né? Tem teste de profundidade, tem contraste, tem teste de intensidade. Então é muito legal para você descobrir as suas cores, né? Para você começar aí 2024 com as melhores cores para o seu guarda-roupa, sabendo exatamente quais as cores que você vai comprar. E o melhor de tudo, né, gente? Sem precisar pagar por isso. Você tem acesso a esse conteúdo totalmente de graça, né? Eu decidi trazer esse material aqui para vocês porque eu acho importante, né, que você saiba quais são as suas cores para poder você fazer compras de maneira mais consciente, de maneira mais assertiva. E é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Qualquer dúvida, pode comentar aqui para mim, me perguntar, que eu vou ter um prazer enorme de responder a você. E se eu não souber a resposta na hora, você pode ficar tranquila que eu vou pesquisar, eu vou correr atrás e vou trazer aqui o melhor conteúdo, mais esclarecedor possível, para poder ajudar todo mundo aí a encontrar a melhor versão do seu guarda-roupa, tá bom? Então é isso, pessoal. Beijão e tchau!